Hold me up to the light, tell me if the sun comes shining through. And I got this heaviness in my chest since your love came breaking through. And I wanna know where it's coming from, where this is coming from, where this is coming from. And I wanna know what you're running from, what are you running from? Who am I? Knowing all the answers, yeah. And I wanna know what you're running from. What are you running from? What are you running from? And I wanna know where it's coming from. Where this is coming from? Who am I? Who am I? Aqui é 1h50 da manhã. Eu tô terminando agora a jaqueta, tá me dando muito trabalho. É um lado do zíper, não ficava bom por nada. Então eu tive que tirar e colocar várias vezes até que encaixasse certinho com o forro e com os acabamentos que a jaqueta já tem. Olha a quantidade de linha que eu desmanchei, apenas um lado do zíper. Acho que eu desmanchei umas 4 vezes, tive que refazer. Mas é assim mesmo, não tem pra onde fugir. E eu também nem consegui terminar ou continuar a modelagem da calça, né? Eu só comecei, mas amanhã é outro dia, amanhã eu continuo. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Bom, essa é a primeira vez que eu faço esse formato de vídeo. Eu espero que fique legal. Quem gostar, não deixe de dar o seu like. Também se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e volta aqui, tá bom? Até mais, tchau!